Oi, psicopatas do YouTube. Voltei. Gente, hoje é domingo. A noite foi pesadíssima. Eu tive um desentendimento. Se vocês não sabem, acho que não sei se eu contei aqui, mas eu sou uma pessoa casada há 18 anos. Nesses 18 anos, a gente conquistou algumas coisas. E de um tempo pra cá, eu tenho visto que muita coisa mudou. Eu a vida toda quis provar pra todas as pessoas que me conhecem, sabem da minha índole, da minha pessoa, que sim, uma pessoa trans pode ter um relacionamento. E esse menino que eu estou. Eu considero ele como hétero, porque desde a primeira vez que ele me viu, mesmo eu não estando com cabelo grande, na época eu estava na porta lá da. É uma história longa. Mas da igreja. Então, assim, as pessoas geralmente pensam que pessoas trans não podem ir na igreja. E são 18 anos. Só que das últimas vezes que a gente tem batido boca. Tá complicado. Ele me falou uma coisa que mexeu muito comigo. Tem mexido muito porque começou a se tornar meio abusivo. Porque assim, quando você fala uma vez, duas, três, e a gente por ser assim, as pessoas não entendem, mas a gente é muito sensível a tudo. Porque toda hora as pessoas te invalidam no que podem. E eu tenho reparado que nesses últimos 3 anos tiraram tudo de mim. Tudo, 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 tudo. Emprego, autoestima, visibilidade, tudo, oportunidade. E a transição tá me tirando um relacionamento que eu tanto precisei, que eu tanto quis mostrar às pessoas que é capaz, que uma pessoa trans ela pode conquistar. É muito mais difícil, mas vai, sem prostituição, dá pra ir. Mas não é realidade, né? Quanto mais eu me aproximo de uma figura feminina, mais minha vida tá indo embora, geral. Então eu não sei o que eu vou fazer. Hoje eu vou fazer aqui um tour palhaçada. Talvez eu me despeça dessa casa e vire um drama, uma novela.